Olá, olá você, meu telespectador. Me conta aqui na Associação Médica e mais uma vez com o prêmio Top of Mind, que tem assinatura do Mercado Comum, e mais uma vez com Carlos Alberto Teixeira de Oliveira, ele que tem que receber muitos aplausos, porque independente de dar o plus, dar o reconhecimento daquelas marcas de sucesso, ele mantém esse evento há 28 anos. Ninguém é de ferro, né? Parabéns, né, Paulo? Não é fácil não, né? Mercado Comum, isso aí é uma das vertentes, das expressões, é uma das divulgações de quem faz e acontece aqui em Minas Gerais e no Brasil, não é isso? É um evento muito importante, não é fácil. Mano, chegar a 28 anos seguidos, né? Ainda mais nessas Minas Gerais difíceis, né? Muito. Então, a gente fica muito satisfeito, porque, mais uma vez, nós estamos mostrando as marcas que têm valor, que têm importância, que são reconhecidas pelo consumidor mineiro. Então, eu destaco, na verdade, esse momento como muito significativo, até porque a marca é um bem, um ativo dos mais expressivos de uma empresa, né? Basta dizer o seguinte, você tem hoje a marca mais importante do mundo, que é a Apple, que acabou de ser divulgado na semana passada pela Kantar, né, que faz pesquisa, ela está avaliada, para você ter uma ideia, em 880 bilhões de dólares. Estou falando da marca, né? A marca. Ou seja, só essa marca da Apple, ela vale quase que o equivalente à metade do PIB, produto interno brasileiro, ou seja, tudo que o país produz em bens e serviços em um ano. Então, é uma questão de super importância, e principalmente em Minas Gerais, porque sendo aprovado pelos mineiros, pelos consumidores mineiros, é certo que também vai ser aprovado pelo resto do país. Então, são 28 anos, Paulo, ininterruptos, né, com crise, sem crise, com Covid, sem Covid, e nisso já transforma esse evento num dos mais longevos, talvez o mais longevo de Minas Gerais. Né? E você sempre aqui está nos prestigiando. Eu agradeço também a sua presença. Tá, nós já falamos diversas vezes aqui de todo o critério técnico da escolha, isso tem uma comissão, mas dentro do que você coloca aí, a pontuação de que não só a marca do reconhecimento hoje, mas da continuidade dele, né? Veja bem, o Paulo Navarro Comunicação, né? Uma coisa é você criar e outra coisa é você ter um reconhecimento, né? Inclusive de estar aqui, muito obrigado pela participação aqui, de manter esse nome, né? Sim, e é um detalhe o seguinte, é a qualificação técnica, porque esse é um estudo embasado numa pesquisa que é feita nos 50 maiores municípios de Minas Gerais. E as principais marcas recebem, inclusive, esta pesquisa, na sua íntegra, espelhando aí os resultados, não só nos municípios, mas também por renda, por educação, por faixa etária. Então, ali, as empresas têm, efetivamente, um instrumental de trabalho para a tomada, principalmente, de decisão, para abrir uma nova loja, uma filial, sucessivamente. Então, tem esse conteúdo que é muito importante, né, que é a qualificação técnica fundamentada numa pesquisa. Uma pesquisa de alta importância e expressiva. Muito obrigado, parabéns aí, querido. E mais uma vez eu que agradeço a sua presença. Lado a lado. E que possamos repetir ainda por muitos séculos, né? Saúde pra gente e pra todas essas empresas e pra Minas Gerais, porque crescer aqui entre montanhas não é fácil, não é? Não é, não. Se manter, então. Mas vamos em frente e bora pra frente. Aí, prazer, querido. Obrigado, viu? Obrigadão, obrigado. A gente falar em premiação, a gente tem que falar do Minas Shopping. Eu conversava aqui antes de chegar, tá fugindo aqui de mim, Ana Paula Alckmin, o nome dela é uma referência histórica na política mineira. Epa! Mas eu falava do Minas Shopping, que há quantos anos atrás foi inaugurado? Desde 1991, vai fazer 32 anos em setembro. 32 anos. 32. Né? E é um shopping, a marca, a gente estava falando de marca aqui na hora que você chegava, que não sai da cabeça dos mineiros. Por que que é o dado aqui? É 24ª vez e o prêmio tem 28 edições. Exatamente. Então,
todas, então. Praticamente todas, né? Praticamente todas, sem dúvida. É um reconhecimento muito importante para o Minas Shop. Né? Eu acho que isso reforça a conexão dos clientes e lojistas do Minas. E né, a gente inaugurou desde 1991, vai fazer 32 anos em setembro. E desde lá o Minas Shop só vem evoluindo, só vem contribuindo para o desenvolvimento da região, não somente a região Nordeste. Que mais cresce, né? Que mais cresce. E assim, hoje já está agregado na vida da população, de BH mesmo, não somente da região, mas da cidade. A categoria Shop Expressão Compras, né? E dentro do que você está colocando, a que se deve exatamente esse reconhecimento, né? Bom, muito desse reconhecimento, né, por estarmos há 24 edições já, acredito que seja esse compromisso mesmo do Minas Shopping com inovar, surpreender os clientes. É, continuamos sempre na missão de oferecer boas experiências para os clientes, né, sejam elas através de campanhas, eventos qualificados, relacionamentos com a comunidade, o próprio mix de loja, prestação de serviço. Pois é, o mall é cada vez mais na área de gastronomia, então... Cada vez melhor, bastante, né? Inovado e ampliado bastante nessa área de alimentação, né? A área de lazer também. Porque antes a gente poderia falar que era um centro de compras. Hoje é um centro de convivência que resolve a vida do cliente. Então, o cliente vai lá e pode não somente fazer compras, mas ele pode ir lá se divertir. Ele tem degustar. Você cita alguns restaurantes lá, né? Então, nós inauguramos o último Coco Bambu inaugurado ano passado, que é o maior restaurante de Belo Horizonte. Estava lá. E ele tem 660 lugares, assim, o maior restaurante. E ele agrega não somente para a parte de alimentação, mas de eventos. É um espaço que multiuso de eventos. Então, que ele é configurado para vários espaços, é um sucesso lá. É, em seguida, inauguramos o Outback também, que é ao lado do... Em frente ao Coco Bambu, Starbucks. Então, tem evoluído bastante essa parte de... alimentação e lazer. Lazer também, inauguração da Estúdio Games, que é uma loja inovadora em Belo Horizonte, para games, esse público jovem, que gosta de games, que atende um público geek, bacana, né? Bacana, bacana. Exatamente. Esse mix inclui quantas lojas? Hoje o Minas Shop está com 300 lojas. Uma área construída aí de quase 120 mil metros quadrados, né? Uma ABL de 51 mil metros quadrados. E diz que circula lá, você me falou um número aqui estrondante. Aproximadamente 1 milhão de pessoas. 1 milhão de pessoas, brincando. Quantos funcionários? Muita gente. Funcionários orgânicos, administrativos, assim, cerca de 60. Mas com todos os funcionários de lojistas, assim, é mais de 3 mil. É uma cidade. É uma cidade, com certeza. Uma cidade, é um bairro dentro de Belo Horizonte. Exatamente. Muito orgulho de trabalhar. Muito orgulho. Muito orgulho. Muito orgulho. Já tem 6 anos lá, é um orgulho. Contribuir, inclusive o Minas contribui com o desenvolvimento de toda a região, né? A gente vê empresas crescendo, a rede hoteleira crescendo, próprios... questões imobiliárias, né? Muitas unidades imobiliárias crescendo ali em isso volta. Tudo reflete dentro. Com certeza, reflete muito bem para o shopping, né? Mas e é um lugar, um lugar assim, de oportunidade de negócio, não só para os clientes, mas para os lojistas também. Então vamos terminar falando, você chega junto, é isso? Vem comigo ou chega junto? Vem comigo, em breve, muitas novidades no Minas Shopping. Dá nada. Um beijo. Bem, falar do Grupo Pardini me dá muita alegria mesmo, porque eu me sinto em casa, né? Estava falando aqui de quem me atende, a Rose, lá no Belvedere, sempre com um sorriso, não só ela, mas toda a recepção, a receptividade que a gente recebe, eu especificamente da unidade do Belvedere lá. Mas hoje é dia de premiação e essa premiação, obviamente, ela se estende a todos os funcionários aqui do Hermes Pardini, essa categoria hoje de reconhecimento, de marca na cabeça, da categoria de excelência. Então, vamos começar aqui, fugindo um pouquinho da pauta aqui. Quantos funcionários a Hermes tem hoje? Bom, hoje o Pardini, né, é um movimento recente aí de fusão com o Grupo Fleury, né, que é a segunda maior rede de laboratórios do país. Então, hoje, o Pardini faz parte do maior grupo de medicina diagnóstica do Brasil. Aí você está dando um dado já, interagindo isso. A minha pergunta, que vem exatamente dessa recente fusão isso. Com o grupo. Porque hoje o grupo, com o grupo Fleury, passa a ter mais de 20 mil colaboradores,
e mais de 4 mil médicos compondo a equipe aí do grupo Fleury agora. Isso atuando em quantos estados? Bom, o Pardini ele tem atuação nacional, né? Uhum. Um dos principais negócios do Pardini é fazer exames para outros laboratórios. Ah, é um detalhe. Isso. E isso então, funciona numa unidade aqui pertinho. Em Vespasiano, né? É o núcleo do laboratório. Então, o Pardini tem atuação nacional, né? E hoje o grupo, esse novo grupo Fleury, que veio da fusão com o Pardini, praticamente está ocupando todo o território nacional. Bem, essa é a Adriana Liares, e puxando a língua dela aqui, mas no seu modo de ver, você que está à frente dos negócios e essa integração faz parte da sua área e tudo, como é que você justificaria, entre aspas, essa premiação, esse reconhecimento, aí mais uma vez, do Hermes Pardini? Bom, especificamente a marca, né, Hermes Pardini no mercado mineiro, né, uma marca muito conhecida, e eu acho que vem de um trabalho aí de muitos anos, né, desde o Dr. Hermes, né, um trabalho de sempre visando foco no cliente e excelência no atendimento, né? Eu acho que é isso que faz, que encantou os mineiros, né? E que faz o laboratório ser referência hoje em medicina diagnóstica. O grupo Fleury agora, então, passa exatamente essa credibilidade, ela ganha um up aí. Né? Eu acho que só cresce, né? Eu acho que são empresas, o grupo Fleury também é uma empresa de muita reputação, né? Nos mercados que atua, São Paulo, e eu acho que soma. Soma, né? São duas empresas que com cultura muito semelhante, que prezam excelência, tanto nos resultados quanto no atendimento, e só vem somar. Eu acho que vem ampliar ainda mais a qualidade dos serviços prestados pelo Pardini à população. Como nós estamos falando aqui regionalmente para Minas Gerais, o que, você diria que de imediato aí, esse impacto dessa fusão vai favorecer na outra ponta aí os clientes, os fidelizados aí? Bom, a gente consegue ampliar a oferta de exames, né? Existem alguns exames que o Pardini não fazia e com a fusão com o Fleury ele passa também a oferecer. Então amplia o menu de exames, né? Mas a excelência, o cuidado com o cliente, né, que é característica do Pardini, isso está mantido. A cordialidade. Isso, né? Isso a gente continua trabalhando e isso é muito fomentado aí pela empresa. Tá, para finalizar, hoje o CEO aqui, ele representa, quem é o CEO e ele que representa aí o Brasil dentro dessa parceria aí? Bom, o CEO do grupo agora, né, é a doutora Giane, ela que responde pelo grupo Fleury, né, e a partir dessa fusão, também pelo Pardini Minas. Ok. Tá. Então, o que eu te diria aqui para quem quer cliente, para finalizar aqui, que convite você faz aí? Eu faço o convite ao cliente, né? Quem é cliente, continuar nos dando a confiança, né? De continuar utilizando o nosso serviço. Quem não é nosso cliente, que experimente o nosso serviço, né? E que nós estamos sempre à disposição para levar o que tem de melhor em medicina diagnóstica para a população mineira. Bem, quem quiser ver mais, vocês têm aí o site de vocês e também para fazer a consulta, para obter resultados, para interagir exatamente com o serviço, não é isso? Isso. Tem um endereço aí, um www.hermespardini.com.br. Parabéns. Obrigada. Obrigada a você. Bem, o nome dele é quase uma grife, aliás, maior que uma grife.
é um reconhecimento mais do que em Minas Gerais, muito além das Gerais, muito além das montanhas. O nome dele é Modesto Araújo e vem de Araújo, uma tradição familiar de pai para filho desde 1900, antigamente, não é isso? 906. São 117 anos. 117 anos. Que brincadeira, né? Nós completamos esse ano. Ah. Esse ano também completamos 60 anos do Drogatel, nosso serviço de entrega, né? E criamos esse ano também toda a parte de cuidado com a saúde, com farmacêuticos, e estamos aí cada dia desenvolvendo mais. A pauta é exatamente saúde em dia, saúde a clínica dia. Farmacêutica da Araújo, e também queria saber sobre o novo posicionamento. Quais são as novidades? Né? As novidades é nós estamos abrindo loja, inaugurando loja. Sexta-feira estamos inaugurando mais uma loja em Juiz de Fora, onde completamos lá 13 lojas. E esse ano devemos abrir umas em torno de 50 lojas. Tem sempre uma Araújo perto de você. Perto de você, né? É isso aí. E o que, que você, com esse reconhecimento exatamente nessa categoria, excelência em saúde, né? Saúde é a ordem do dia, a qualidade, o atendimento. O que, que marca exatamente esse reconhecimento na cabeça das pessoas? É o carinho, é a dedicação, essa família grande. Eu acho que o que mais marca é você ter o produto, você resolver o problema do cliente. Uma vez você tendo o produto, aí vem o atendimento, vem a preocupação com a saúde de toda a comunidade, mas é de acordo com a nossa missão, que é encantar e satisfazer as necessidades dos nossos clientes. E eu só satisfaço a necessidade do nosso cliente tendo o produto. Bem, da última vez que nós entrevistamos, você pontuou aqui que muitas vezes pessoas ligam para você para resolver um produto que não acha numa unidade, mas você já indica para outra unidade. Né? É verdade. Ligam pedindo para ver se consegue, e muitas vezes a gente consegue numa cidade interior e no dia seguinte ele está aqui, né? Então a pessoa fica muito agradecida com a Araújo, e esse agradecimento forma esse prêmio. E isso também caracteriza a sua personalidade de estar tá interagindo aí com toda a comunidade, com todos os seus clientes. É um diferencial de um grande empresário. Com certeza. Né? Eu acho que o varejo tem que criar diferenciais competitivos, sustentáveis. Não é, preço não é sustentável, mas um diferencial desse, um diferencial de drive-thru, de drugstore, isso tudo é sustentável. E isso faz encantar o cliente. Para finalizar, o que, que você diria para esses milhares de clientes seus espalhados por todas as Gerais? Inclusive pela minha Barbacena. É claro, né? Eu só tenho a agradecer a todos, né? E falar que cada vez mais Araújo está mais preocupado com eles, procurando cada vez encantá-los mais. Prazer, parabéns mais uma vez. Parabéns pela elegância aí também. Obrigado, né? Muito obrigado. Hein? Obrigadão, viu? Em saúde, a gente tem que falar da rede Mater Dei, 43 anos da rede Mater Dei de saúde. Bem, eu estou aqui com o Rafael Cordeiro, não conheci o Rafael, ele que é diretor de relacionamento e hoje aqui no Top of My, categoria expressão, né? Bem, eu vejo de perto, se estava com você ainda há pouco, ali no trevo de Nova Lima, mais uma unidade que você me contextualizava que é para o futuro, separada, mas dentro, independente dessa qualificação que você vai dizer aqui, a rede não para de crescer, né? Recentemente em Salvador e por aí vai, né?
Com certeza, Paulo. Boa noite aos telespectadores. A rede Mater Dei, ela vem nos últimos 3 anos num crescimento intenso, né? A gente tem 43 anos de vida e fizemos um crescimento pelo Brasil afora. Hoje a gente está no Norte, no Nordeste, Triângulo Mineiro, Centro-Oeste. São 9 unidades e essa unidade que você citou está em construção. Será a nossa 10ª unidade. Diferenciada para atender o público de Nova Lima. Uhum. A gente teve um crescimento da cidade de Belo Horizonte, do público A. Mas ela tem uma outra qualificação também, né? Tem, uma qualificação. A gente vai fazer uma decoração diferenciada, um pé direito duplo. Não posso dar muitos detalhes, porque senão estraga a surpresa, mas pode esperar que será uma unidade muito caprichada e que a gente vai entregar uma qualidade acima da média. Vocês têm uma pontuação em cima da humanização, tecnologia e acolhimento, não é isso? Né? Isso, esse é um desafio, né, Paulo? A gente nasceu aqui em 1980, a rede Mater Dei tem a minha idade, eu nasci no Mater Dei. Uhum. Tinha 3 meses a unidade, a primeira unidade nossa, e o desafio é levar Brasil afora esse jeito Mater Dei de atender, né? Nem sempre as pessoas têm a oportunidade de ter esse tipo de atendimento e a gente leva isso Brasil afora com muito trabalho, né? Uhum. É um desafio enorme você conseguir levar um jeito, uma cultura, mas estamos conseguindo, estamos bem satisfeitos com esse crescimento da rede. Eu tenho aqui na pauta também que integração possui metodologia própria com alinhamento de indicadores e protocolos. Isso, se a gente não tiver disciplina, a gente não faz bem feito, né? Então a gente criou uma metodologia própria para a gente, desde a primeira unidade que a gente adquiriu, que foi no Norte, o Porto Dias, lá em Belém, a gente criou, trouxemos uma consultoria e fizemos um modelo próprio e agora a gente replica nas unidades para a gente ganhar velocidade nessa integração das novas unidades na rede. Temos um seminário, não é isso, em Salvador agora? Dia 13 do 7. Isso, convidar o pessoal aí para o seminário de saúde. A gente sempre fez ele é sempre próximo da data de aniversário nosso, que é 1º de junho. Esse ano a gente vai fazer em julho, porque Salvador tem algumas datas em junho, como São João, que movimenta a cidade. Então vai ser a primeira vez fora da capital, nós vamos fazer um evento híbrido. Então a gente vai convidar pessoas da área da saúde para participar com a gente, vai ser bem legal. As redes sociais também retratam e também facilitam a vida do necessitado do cliente, né, do paciente. Com certeza, a gente tem uma equipe, às vezes a pessoa chega, quer colocar uma opinião e a gente é muito aberto a receber a opinião dos nossos pacientes para a gente estar sempre melhorando o atendimento. Então, uma forma do canal nosso é em todas as redes, nós temos o Facebook, LinkedIn, que as pessoas podem entrar, colocar seus comentários, serão respondidos. Tem também outros métodos de comunicação. Rede Mater Dei, ela é diferenciada, então ouvir o paciente para melhorar é um dos nossos pilares aí. A qualificação dos profissionais na área médica também é uma pontuação positiva, né? E que leva a esse reconhecimento do prêmio. Né? Com certeza, né? A gente vê hoje, né, fazendo a expansão para fora de Belo Horizonte, o quanto é importante esse corpo clínico, né? Uhum. Que a gente criou ao longo desses mais de 40 anos. São médicos aderidos à nossa cultura e que atendem os pacientes com os protocolos e fluxos estabelecidos. E isso a gente tem conseguido levar às unidades. E esses médicos têm ido com a gente falar para os novos médicos. E isso faz com que a gente consiga levar o nosso jeito mais rápido e isso no final do dia é para o nosso paciente que é melhor atendido em todos os lugares no Brasil. Bem, isso tudo é uma herança para finalizar da família Salvador, não é isso? Né? Isso, o doutor Salvador está todos os dias no hospital e ele lembra a gente sempre, né? Não deixem de ir aos quartos, né, às suítes dos pacientes, perguntar para eles se tem alguma coisa a melhorar, se eles têm algum comentário e se eles estão sendo bem atendidos. Né? Ele sempre fala com a gente, faça as perguntas, porque de lá vem uma preciosidade grande, é o que a gente tenta fazer todos os dias. Doutor Henrique, doutora Márcia também na mesma... Doutor Henrique, nosso presidente, doutora Márcia e doutora Maria Norma, nossos vice-presidentes e a terceira geração também, né, o Felipe, o Zé Henrique e a Renata, e agora a Lara, que está fazendo um MBA fora do Brasil, todos preparados, né, junto com uma equipe de profissionais, de executivos que a gente contratou de fora, eu vim de fora e hoje pertenço à família Salvador, para a gente poder fazer essa rede durar mais 100 anos aí pela frente. Parabéns para toda a família, para todo o grupo aí. Obrigado. Um ótimo evento, queria agradecer ao Mercado Comum pela indicação ao prêmio e a gente vai recebê-lo aí. Muito obrigado pela atenção. Thank you.
Para falar da Fiat, ninguém melhor que o Baraldi, esse homem que é o maior porta-voz exatamente desse carro que faz e acontece, não é à toa que eu uso e abuso, oh, né? Parabéns, Prêmio Excelência hoje, Prêmio Excelência. Um reconhecimento, e não é à toa, né? É, fala um pouquinho por que essa marca cada vez mais está na cabeça dos brasileiros. Bem, a Fiat está completando 47 anos de presença em Minas Gerais. Ela foi inaugurada em julho de 76. Uhum. Então estamos lá começando os nossos festejos e estamos com uma gama de produto completamente renovada. A gente costuma dizer que lá na nossa fábrica só as paredes têm 47 anos. Quer dizer, o interior todo é muito moderno, muito totalmente em linha com o que você tem de mais moderno na indústria automobilística mundial hoje, não é? Então nós estamos com uma gama de produtos muito interessante, reforçando a área de picapes, reforçando a área de SUVs, né, que são segmentos mais dinâmicos. Então isso é muito bom, quer dizer, essa é uma fórmula que tem dado certo. Parabéns a toda a equipe lá. Obrigado. Obrigadão.